Estamos juntos há um ano e ainda não consigo tirar os olhos de você. Escuta, Keren, por que será que todo mundo acha que o objetivo final do amor é o casamento? Eu não consigo entender isso. Verdade. Eu só acho desnecessário. Eu não sabia que você pensava isso do casamento. Eu não vou me casar com você, isso é ótimo. Vamos começar um novo jogo. Eu vou convencer o Keren a se casar comigo. Eu vou mostrar pra ele que quando a gente se casar, ele vai ter uma vida completamente organizada e com liberdade restrita. Keren, já? Preparei umas coisinhas. Cara, ela não tá agindo como a Asley. Será que ela foi possuída por alguma coisa ruim? Talvez ela queira se casar e esteja tentando me convencer. Pro nosso próximo plano, vamos precisar de um casal infeliz, senhores. Keren, Keren! Eu quero o divórcio! Gente, eu preciso de um bebê emprestado. É um menino. Não tem problema não querer se casar, mas não querer se casar comigo é que não é legal. É, sei. É mesmo. O Bulut já foi apaixonado pela Asley. Bem-vindos. Chega desses joguinhos. E que motivo eu teria pra fazer joguinhos com você, meu amor? Aliança, tá pesando, amigo.